conhecendo esse prédio, esse lugar, a gente está em frente a um edifício monumento datado do final do século XIX. Um símbolo de uma data histórica brasileira, está fechado há 9 anos. É por isso que o Metrópolis quer saber o que falta para a gente caminhar de novo no Museu do Ipiranga. Está quase tudo pronto por aqui. A gente está caminhando por um dos corredores do Museu do Ipiranga. Daqui já dá para ver uma obra bem bonita, né? Ainda a gente trabalhando. O que a gente pode ver aí são as fontes que vão ser ligadas, já estão em funcionamento, faz parte da nova entrada do Museu do Ipiranga. Tem um restauro de algo muito grande, envolvendo muitos detalhes. Foi tudo retirado, numerado para depois voltar exatamente no mesmo lugar e restaurado de maneira artesanal. Piso, portas, janelas. Pois é, e aí a gente tem esse restauro e a gente tem a ampliação do museu, que é uma obra nova. É uma obra completamente nova, à frente e abaixo do museu, do mesmo tamanho. O museu dobrou de tamanho para oferecer uma área de acolhimento e também de novos espaços expositivos. Gente, são 3 anos de obra. Vocês estão trabalhando muito? Muito. Dia e noite. É de noite aqui? De noite, tem que entregar. Tem que entregar. Olha, eu me emociono de passear aqui pelo museu, mesmo ainda em obras. É que tá faltando pouco para que ele receba, inclusive, as obras de arte. A gente tá aqui perto de uma das mais emblemáticas. Pedro Américo, Independência ou Morte, 1888, a mais icônica do museu. Ela foi restaurada aqui dentro, porque ela é muito grande para sair do edifício. Então ela foi restaurada aqui dentro e agora já está descoberta, a gente já pode ver essa obra monumental. Abrindo caminho para as outras obras que estão chegando. Né? O edifício monumento está pronto para receber o acervo. O acervo que vai compor as 12 exposições na abertura do museu. 12 exposições, sendo uma delas temporária. As outras 11 são de mais longa duração, né? 3 a 5 anos. Um olhar novo sobre um processo histórico de 200 anos. Vai ser muito interessante poder receber a população e, à luz do seu acervo, falar e pensar sobre a nossa identidade com um olhar novo. A população de São Paulo está esperando, né? Sem dúvida, e vamos recebê-los aqui no início de setembro. Enquanto não reabre para o público, o Museu do Ipiranga montou 3 pequenas exposições no metrô de São Paulo, antecipando as comemorações dos 200 anos da independência. São 3 exposições, numa parceria com o metrô, e é uma espécie de convite, né? Nós estamos aqui na estação metrô República, e aqui nós estamos na exposição Imaginando o Grito de Ipiranga, que é sobre a icônica pintura de Pedro Américo, Independência ou Morte. Na Estação da Luz nós temos a exposição Território em Construção, que traz imagens de São Paulo de diferentes períodos. O museu vem investindo já há algum tempo em coletar cartões postais, álbuns fotográficos. Na Estação Sé nós temos a exposição que conta um pouco sobre esse projeto do novo Museu do Ipiranga. O projeto arquitetônico, ainda assim os jardins franceses que hoje estão lá. Nós temos lá alguns detalhes dos desafios que foram dados pelo projeto, né, de restauro e de ampliação. E falando um pouco também desses objetos que foram restaurados. Importantíssimo, né? Todos conhecerem a história do seu país e se informar. E hoje em dia a vida é tão corrida que as pessoas não têm tempo para parar, ler um livro, ver uma aula. Assim, no dia a dia você passa, você tem uma informação, mesmo que indiretamente. Eu estou indo nas outras estações para ver lá o que tem também. Vale a pena para conhecer um pouco como será esse museu aberto ao público. O Metrópolis volta amanhã. Tem mais novidades, conteúdos também nas nossas redes sociais. A gente espera por vocês. Se você chegou até aqui é porque gostou. Ai, que bom!
Então vamos fazer o seguinte? Aproveita, deixa o seu like, o seu comentário, se inscreva no nosso canal. É no ícone vermelho aqui embaixo. E para não perder nenhum programa, você sabe, né? É só clicar no sininho que a gente te avisa quando tiver conteúdo novo.